seguir, gente. Nós estamos saindo agora do centro veterinário de Paiol. Ele fez o exame, deu tudo certo, tá tremendo um pouquinho, mas se comportou direitinho, deu tudo certo com o exame dele, a tomografia e o eletro. Então ele tá tudo bonzinho. Nosso velhinho aqui, ó, menino de 14 anos, passar por dois exames, sedação e ficar bem, deu tudo certo com ele. Graças a Deus, né? Agora torcer para que dê tudo certo o resultado dos exames. Né, neguinho? Vamos torcer, nosso menino bonzinho. Vamos torcer, né, neguinha? Valeu, gente. Um abraço aqui ao Centro Veterinário Paiol pelo apoio. Muito obrigado.